rádio lá. Capitão, eu não vou falar. Você não tá entendendo, o capitão tá ali. Ué, tá armado? Cadê a polícia nessa hora? Ele tá armado. Eu sou o... Calma. Deixa eu fazer um pedido aqui. Eu vim aqui falar que o cara tava armado. O que eu fiz? Desci aqui pra ajudar vocês. Ele acelerou. O capitão está com a rádio. Ele deve ter comunicado. Tem viatura lá na frente.